Holanda, Paris. Bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia de Paris diretamente. Wildenir, bom dia, Manuela. Notre-Dame, Paris. Olá, linda. Estamos em Notre-Dame. Vou filmar para vocês. E eu fazendo vídeo para o meu conteúdo. Oi, povo. Ui, tô em Paris, na live da Elvira Lopes. Pense que maravilha de mulher. Ai, meu Deus. Muito feliz, muito feliz, muito feliz mesmo. Olha só, olha só. Sim, Manuela. Gumi. Onde é que está a Gumi? Perdemos a Gumi. Estás a filmar? É uma catedral muito menina. Ah, já ri, olha lá. So your mom and dad. Are you really partly on my side? Yeah. How far? How much are apart? Keep on alive. Manuela, uma é a catedral. Que surpresa! Puxa, que surpresa, Silvia Wildenir. Oh, Wildenir, não sabia. A Josi está aí também? Olha aqui. Sim. Sim. Elvira Lopes, digita no live. Digita na live. Estás na live? Rita chegou. Estou aqui, Silvia, não com a Josi. Oi, Josi, minha linda. A gente linda. Não dá para ver muito bem por causa do sol. O sol está mas muito bora quente. Lá ser feliz, ok? É em Paris. Olha. Daqui a uma hora, o que é que há aqui para ver? Para passarmos aqui uma hora. Vamos ver as pontes, vamos ver Notre-Dame. É rápido, passa aqui uma hora. Sim, rápido. Passa, uma hora está a chegar. Já vimos o Luxemburgo ali à frente. A gente fica por aqui. Vou mostrar as lojinhas ali. Vou virar. Sim. Vou virar a câmara para vocês continuarem a ver que a gente vai se aproximar. De Notre-Dame. Notre-Dame, a catedral mais famosa de Paris. As meninas. É a catedral mais famosa daqui de Paris, pessoal. Eu vou aproximar um bocadinho a câmara para vocês tentarem ver um bocadinho os detalhes. Olha, dei um passo à frente, ouviu? Espero que dê para ver assim maior. É sombra. É tudo turistas, há tanta gente aqui a passear. Já vemos tanta gente? É muito lindo. Vocês nunca tinham vindo aqui? Aqui não, aqui. Não, eu aqui já tinha vindo. Uma vez chegamos aqui. Uma vez chegamos aqui, havia a Silvia aqui. Vocês estão a ver a Silvia aqui? Obrigada, Wildenir. Diretamente de Paris. Wildenir, você não sabia? Já há várias lives no canal da Silvia, no meu, no da Gumi, não sei, vai lá ver. Podes lá, vai ver. Eu partilhei, mas partilhou. Eu partilhei as fotos, não fiz nenhuma, mas partilhei as fotos. Onde estão os mosqueteiros? Não há mosqueteiros! Então, como vocês podem ver, ela é muito linda, a catedral, muito, muito bonita. Muito linda, eu amo. Amo, amo, amo. Vamos entrar, né? É. Vamos ali aproximar para tentar entrar, se for grátis. Tem um trabalho grátis ou barato.
Olha, porque aqui não pode ser caro. Ah, a fila não é nada, mas havia a fila lá embaixo no fundo. Olhem como é muito lindo. Budi! Bom dia, Budi! Diretamente de Paris. Oi! Olha quem está aqui, ao pé de mim. Ui, ui, ui! Olha quem está aqui, a Silvia Fitness! Onde é que está? Paris! Perdemos uma! Ela está dando coisa assim, que as crianças. Tem que dar água para as crianças. Ah. Para mim? Sim, estão ali. 10 chegou também. Tufur, olá! Elvira Chico no último, olá! Budi! É a minha sogra, veio comigo a Paris. Olha a mami, diz a Rita. A Rita está ali. Tico Teco. Está aqui, está aqui. Onde é que ela está? Anda cá, Gumi. Vamos para a fila, vamos para a fila. Sim, sim, sim. Quem chama? Olha! Quem chama? Estamos a mostrar? Quem me chama? Quem me chama? Budi Sol! Chama Gumi! Gumi! A dominar Paris, meio da Y. Silvia Fitness e a Elvira Lopes. Pessoal, venham aqui juntar-se a nós, venham daí. Isabel, minha querida madrinha. Vem que eu estou cheia de plumas, olhem as minhas plumas. Não é Isabel, é? Era a Isabel? Olha aí os quatro. Sim, é a Isabel. Onde está a nossa querida madrinha? Não consigo ver. É a Isabel, é. Só que ela trocou a foto. Vamos então? Vamos. Madrinha, venha cá ter. Vamos então ver. Olha elas a gritarem, Gumi! Eu vou ficar com inveja. Eu com as minhas plumas. Que é isto? Bruno Silva, olá, diretamente da França, de Paris. Vamos entrar agora na catedral, espero que nos deixem filmar. Tento conteúdo bom. Ai, eu agora vou virar. Não se pode entrar de boné, nem de óculos de sol. Elvira Lopes. Agora vamos tirar, vou apanhá-las onde é que elas estão, que eu já as perdi. Estão aqui. Oh, je vous ai perdu. Tirar os óculos. Não podemos entrar de óculos de sol. Não podemos entrar de chapéu. Silvia Lindeza está-te a dizer. Vamos entrar. Olhem que coisa linda. Vocês estão por baixo da entrada. C'est pas grave, ils vont rejoindre. Alors non, selfie. Ça, madame, c'est interdit. Desculpa, eu tenho que desligar a live. Eu já volto, é proibido.